Pessoal, tudo bem com vocês, gente? Talvez a única coisa que você esteja conseguindo prestar atenção agora seja na minha blusa que está molhada. E eu já vou te contar por que a minha blusa está molhada. Se vocês lembram, quem assistiu o último vídeo que eu postei aqui se chama Escolha a decisão que mais te assusta, porque isso irá te fazer crescer. E é exatamente por isso que eu estou aqui agora e também estou com essa blusa molhada, você vai entender o porquê. E lembra que eu falei nesse último vídeo que eu estava para tomar uma decisão que de certa forma era algo que me assustava? Bom, uma dessas decisões é mudar de cidade e de estado e vir morar em São Paulo. E foi isso que eu fiz. Eu estou morando aqui em São Paulo agora, estou no meu apartamento novo aqui, que ainda não tem mobília, ainda não tem sofás, não tem mesa de jantar. E eu estou gravando aqui, vocês vão ver no final como que eu estou gravando e improvisando para gravar esse vídeo para vocês. Gente, olha que interessante. Naquele vídeo eu falei, escolha a decisão que mais te assusta, porque isso irá te fazer crescer. Por quê? Coisas que não te desafiam, que não te geram medo, frio na barriga, não vai estar te fazendo crescer. Quando você está na zona de conforto, pode ter certeza que você não vai estar crescendo. Como Paulo Vieira sempre fala, a vida começa quando termina a zona de conforto. Então, se algo está muito confortável na tua vida, provavelmente você não está crescendo nessa área. Por quê? Porque assumir desafios, coisas novas, elas causam medo, elas causam insegurança, elas causam frio na barriga, entende? Então, a gente tem que se lançar. O que aconteceu? Eu morava no Paraná, né? Em Foz do Iguaçu, nasci lá, uma cidade que eu amo de paixão e eu nunca me imaginei, assim, já viajei para vários lugares do mundo, conheço aproximadamente os 40 países, mas eu nunca me imaginei morando em outro lugar, assim, né, ter o meu lar, minha morada, o meu ninho, como eu costumo dizer, em outra cidade, em outro estado. E uma das coisas muito engraçadas é que sempre que eu vinha para São Paulo, eu falava assim, nossa, eu moraria em qualquer lugar no mundo, menos São Paulo. Meu Deus, com esse trânsito, essa muvuca, essa loucura aqui. Eu sempre falava isso, qualquer lugar eu moraria menos São Paulo. E onde que eu tô? Justamente em São Paulo. Alphaville, estou morando aqui. Comecei a receber há um tempo atrás, bem pouco tempo atrás, vários sinais de que meu tempo tinha acabado lá em Foz. Recebi confirmações, recebi palavras, recebi sinais, recebi várias coisas. Enfim, e hoje acabei me mudando, tô aqui, e aquilo que a princípio me causava tanto medo, tanta, sabe, uma certa insegurança, será que, como que vai ser lá, tipo, tô indo sozinha, né, saindo da minha casa, saindo do meu estado, da minha cidade, perto da minha família, e pra ir pra um lugar sozinha, só seguindo o comando de Deus. Gente, eu posso te dizer hoje que eu tô em completa paz. Por quê? Porque o centro da vontade de Deus é um lugar de paz. Quando você obedece, muitas pessoas me perguntam, Mari, como que eu vou saber se algo é da vontade de Deus pra mim ou não? E eu respondo, se você sentir paz. Tem até um versículo na Bíblia que fala assim, que a paz de Cristo seja o árbitro no vosso coração. Se você tá sentindo paz, sabe, aquela paz verdadeira mesmo, então vem dele. Agora, se algo tá te angustiando, tá te incomodando, aí você pode, que nem eu falei nos stories que eu postei agora há pouco, se você não tá sentindo paz em determinada área, fuja, porque provavelmente não vem dele. A não ser que seja um auto boicote teu para você não enfrentar o novo, porque enfrentar o novo dá medo. Eu enfrentei o novo, mas ao mesmo tempo eu tô sentindo paz porque eu tô seguindo o comando. E quando eu comecei a arrumar minhas coisas pra vir pra cá, a palavra que me veio na cabeça foi a palavra que Deus deu pra Abraão. Sai da tua terra, do meio dos teus parentes, da tua parentela e vai pra terra que eu te mostrarei. E ele pegou e foi, sem saber pra onde tava indo. E eu vim pra cá sem ter ainda um apartamento, sem ter um local, eu fiquei no hotel. E eu peguei e arrumei todas as minhas coisas, né, container de minhas roupas, minhas coisas, e vim. E depois que eu fui ver o apartamento e fechar contrato, essas coisas todas. Então, gente, quando você obedece, tudo se encaminha. E o lugar que eu tô é exatamente aquilo que preencheria o meu coração. Por quê? Porque Deus me conhece, Ele te conhece, Ele sabe aquilo que vai alegrar o teu coração. E quando a gente confia, Ele cuida das coisas pra gente, assim, nos mínimos detalhes. Eu tinha uma vista linda lá no Paraná, e agora de frente pro verde, porque eu amo verde, Ele preparou uma frente linda aqui, de frente pro verde também, sabe? Uma vista maravilhosa. Então, assim, quando você confia e obedece, as portas vão se abrindo, as coisas vão acontecendo. Então, você não tem que ter medo, porque você tem um pai, que, como eu costumo dizer, a gente tem a tendência de transferir para Deus a imagem do nosso pai biológico. Se teu pai biológico foi um pai que não foi provedor, que não foi amoroso, que não te fez se sentir seguro, amado, aceito, acolhido, desejado, saiba que ele é completamente diferente. O Deus, ele se realiza aqui na Terra através da minha realização e através da tua realização. Então, ele se alegra em fazer aquilo que alegra o nosso coração.
porque ele se realiza através da gente aqui. Então, ele preparou, a sala tá toda vazia ainda. É, hoje, depois que eu terminar esse vídeo aqui, eu vou sair, vou procurar móveis, procurar essas coisas pra estar ajeitando tudo aqui. Mas enfim, o Centro da Vontade de Deus é o melhor lugar que você pode estar. E eu quero te dizer que muitas vezes você deixa de tomar atitudes, de tomar decisões, de tomar iniciativa na tua vida por insegurança, achando que você tá sozinho. Eu poderia achar que eu tô sozinha aqui, mas eu não tô. Eu sei que eu não tô. Eu sinto a presença dele comigo o tempo todo, me direcionando, sabe, em detalhes, nas mínimas coisas, em detalhezinhos ele tá na direção, assim como ele tá na tua vida também. Assim como ele conheceu você, o teu corpinho, né, como diz lá em Salmos, quando o teu corpinho ainda estava informe no ventre da tua mãe, Deus conhecia tudo. Ele conhecia como foi a tua formação, ele sabe quantos fios de cabelo tem na tua cabeça, ele sabe os desejos do teu coração, ele sabe dos teus medos, sabe de tudo. E ele cuida de você em detalhes, então você não tem que se preocupar. O próprio Jesus falou assim, por que vocês se preocupam com amanhã, homens de pequena fé? Porque assim, tipo, Deus cuida dos passarinhos, cuida dos lírios do campo, que nem Salomão, ele falou. Nem Salomão com toda a sua glória se vestiu como um deles. Eu não vou vestir muito mais vocês, então por que vocês estão preocupados com comida, com bebida, com isso e aquilo? Se, sabe, gente, Deus deu o que ele tinha de mais precioso, que é o filho dele. Não tem nada de mais precioso que ele poderia dar por nós e pra nós. E ele deu aquilo que ele tinha de melhor, então como que ele não vai dar com Jesus todas as outras coisas? Se aquilo que ele tinha de mais precioso ele já deu, o resto pra ele te dar, tipo, é fichinha, sabe? Então, descansa. Eu sei que você tem um potencial enorme e que você fica adiando começar coisas, você desacredita de você, do teu potencial, ou que o próprio Deus vai te capacitar, independente da tua religião. Eu não tô falando de religião aqui, eu tô falando do amor de Deus mesmo, de uma vida de espiritualidade que eu acho fundamental pro sucesso de qualquer pessoa, sabe? Independente da tua fé, ou chame como você quiser chamar, de Deus, de energia, de força, de universo, eu chamo de Deus, de meu Pai, e ele cuida de detalhes. Então, assim, talvez você esteja adiando coisas na tua vida que você sabe que você já poderia ter começado há muito tempo, por você não acreditar em você, ou por você achar que você tá sozinho, que você não vai ser aceito pelas pessoas, que você vai fracassar. E daí, se você fracassar? Sábado eu dei uma palestrinha aqui e eu falei sobre isso, que o maior medo da humanidade é o medo da morte. O segundo maior é o medo de falar em público, é o medo de falar para as pessoas. E isso nos faz refletir o quanto que a gente dá de importância para os outros, né? Olha, um medo paralisante de falar em público, de fazer um vídeo, de fazer um stories, de postar alguma coisa. Tem gente que posta e apaga e, meu Deus, o que vão pensar? O que importa o que vão pensar? Sabe, o que importa é o que um único ser aqui vai pensar sobre você. O que importa é o like dele, é a aprovação dele. E ele já te aprovou, ele já te aceitou, ele já te ama. Ele já cuida de você em cada coisa. E ele nunca se afasta da gente, gente. É a gente que pode se afastar dele. Mas ele não se afasta. Quando você dá um passo pra ele, meu Deus, ele vem correndo em direção a você, assim como o filho pródigo, quando caiu em si e voltou pra casa, diz que o pai, quando viu ele à distância, saiu correndo ao caminho dele, abraçou, beijou, mesmo que ele tivesse feito tudo aquilo de errado que ele fez. O que ele recebeu quando ele voltou, quando ele resolveu se aproximar do pai, foi amor. E você da mesma forma, é só você dar um passinho, você resolver se aproximar, o que você vai receber vai ser amor, vai ser abraço, vai ser beijo, vai ser acolhimento, vai ser o anel no dedo, sandália nos pés, vestes novas, que representa, o anel representa autoridade, a sandália representa um novo caminhar, as roupas novas, uma nova autoridade, entende? É só você dar um passo, você ir, que ele vem correndo até o encontro. E não tem nada melhor do que você viver essa plenitude, essa paz de estar na presença dele, no centro da vontade dele. Então, pare de ficar adiando. Por que que eu tô com essa camiseta molhada? Eu tô gravando aqui assim, ó. Então, eu não trouxe tripé, não deu tempo de comprar ainda tripé, luz, ring light, coisas todas, né, pra gravar vídeo pra vocês. Então tem uma escada aqui emprestada aqui no apartamento. Eu vou tirar uma foto e vou mostrar aqui no vídeo pra vocês como que tá o cenário aqui. Pra quê? Pra vocês verem que não, a gente não tem que dar desculpa. A gente, tô gravando do meu celular, não tem que dar desculpa pra ficar adiando as coisas. E aí tá, já tava tudo prontinho, aí fui tomar água, pff, caiu a água. Que seria algo pra quê? Pra eu desanimar. Tipo, puxa vida, caiu no meu rosto, no maquiagem. Acho que é o dedo aqui. Enfim, caiu no rosto, cabelo, molhou cabelo, blusa. Seria pra eu desanimar, falar, puxa vida, tipo assim, já não tem um cenário, já tô improvisando tudo aqui, ainda derrubo água na blusa. Ou poderia trocar de blusa. Eu falei, quer saber? Não vou trocar, tipo assim, não vou ficar, tipo, ai, adiando, adiando, adiando. É agora.
entende? Então, assim, não importa, talvez esse vídeo vai tocar muito a tua vida. E se eu ficasse olhando, tipo, puxa vida, eu tô chateado. Não, não tenho ambiente, não tenho tripé, não tenho luz, não tenho um cenário bonito pra gravar ainda, não tem nada pronto, minha blusa molhou, né? Tem coisas que ainda estão na mala, estão lá tudo pra arrumar. E, enfim, eu não vou deixar de fazer por causa disso. Então, se você tá dando desculpas pra começar, pra avançar algo na tua vida, saiba que você tá fazendo um grande mal pra você mesmo. Você tem um potencial enorme e você sabe disso. Então pega e faz o que você sabe que precisa ser feito. Chega de adiar, de arrumar desculpa, de ficar se preocupando com o que os outros vão pensar, com a opinião das pessoas. Você tem que simplesmente ir e fazer mais nada, sabe? E contar com a presença de Deus na tua vida mesmo, sabe? Porque cara, se você não tem Deus, você não tem nada. Você pode ter tudo, mas essa paz que preenche tudo aqui é a direção dele, é estar no centro da vontade dele. Então, algo que a princípio parecia, nossa, um desafio muito grande para mim, né? Mudar para cá, para uma cidade tão grande como essa, sair lá do interior do Paraná, vir sozinha para cá, tipo, tá sendo algo tão tranquilo, tão pacífico, tão em paz, eu tô me sentindo em casa. Uma vez, quando eu fui missionária, que eu tava na Jocum, que é Jovens com uma Missão, a junta missionária que eu estudei, eu lembro de uma frasezinha que uma menina tinha lá na cabeceira da cama dela, que nós dormíamos todas em beliches no mesmo quarto, escrito assim: lar é o lugar onde mora o coração. E realmente, eu tô experimentando isso, que lar é o lugar onde mora o coração. E meu coração tá aqui hoje. Eu não gostaria de estar em nenhum outro lugar a não ser aqui, porque aqui eu sei que é o centro da vontade dele. E eu espero que você encontre o centro da tua vontade também. Agora a gente tá vivendo, gente, uma nova década. A gente começou agora 2021, não é simplesmente uma virada de ano, né? A gente tá em janeiro ainda de 2021, não é simplesmente uma virada de ano. É uma virada de década. Como que você quer que seja essa década da tua vida? Como que vai ser? Tudo vai depender das decisões que você tomar e das ações. Então, seja o que for, eu vim de... derrubei a água sem querer, mas resolvi gravar com a blusa molhada de propósito. E eu vou mostrar agora como que tá o cenário aqui, como que eu tô gravando em cima de uma escada, com um papel toalha apoiando um tripézinho desse tamanho que tinha na mochila. Entende? Pra você ver que não tem desculpa. Pra você parar de se boicotar, de fazer isso com você mesmo. Você tem um potencial enorme. Você tem tudo, você tem coisas riquíssimas para acrescentar para o mundo, para acrescentar para o universo. Vim até com o colarzinho de mundo aqui, ó. Muito fofinho, que eu ganhei da Pastora Cacau. Muito fofo. Você tem tudo, você tem todas as riquezas, tudo já foi disponibilizado para você. Basta apenas você tomar posse. Você é herdeiro, você é filho, você é filha, você é herdeiro, você é herdeira. Nada vai te faltar. E se tá te faltando é porque você não tomou posse dessa herança que é tua, que já foi conquistada pra você. Você tomando posse ou não, ela já é tua. Mas você que decide ir lá e pegar e viver isso, tomar posse disso. Você é herdeiro, você é filho do rei, filha do rei. Se você é filho, você é príncipe. Filho do rei é príncipe, filho, né? Filha do rei é princesa. Então você é príncipe, princesa, herdeiro. Então você tem uma herança toda disponível pra você. Basta só você pegar. Se você ainda não pegou, foi porque você ou não tem conhecimento dessa herança, ou não acredita. Mas você pode começar isso hoje. Tomar posse disso que é teu. E viver uma década e uma vida daqui pra frente completamente nova. Completamente diferente do que você viveu até agora. Se algo te assusta, se algo te dá frio na barriga, te dá medo de enfrentar, então você tem que fazer. Porque você tá saindo da zona de conforto. E sair da zona de conforto dá medo, dá frio na barriga. Dá frio na barriga, dá angústia. Às vezes dá um temor enorme de que você não vai dar conta. Eu passei por tudo isso, gente. E continuo passando. E já fui convidada para dar palestras aqui, já aceitei. Vambora, vamos. Dá frio na barriga, dá. Vai com frio na barriga assim mesmo. Isso significa que você está saindo da zona de conforto. Porque se estiver muito confortável, significa que você não está crescendo. Então, se te desafia, se te dá medo, essa é a decisão certa. Vai lá, se arrisque, busque a direção de Deus, busque a direção dele. E siga aquilo que traz paz no teu coração. Ainda que traga, por outro lado, um medo enorme, sabe? Um friozão na barriga, pega e enfrenta. Porque não tem lugar melhor para se estar do que no centro da vontade de Deus. Ok, gente? Então, essa é a mensagem de hoje. Agora eu vou sair para procurar os móveis pro meu apartamento novo, pro meu novo lar. E eu espero que essa mensagem tenha tocado teu coração de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, lembre de deixar o seu curtir aqui para mim, de se inscrever no meu canal. Aciona o sininho que tá aí para você não perder os próximos vídeos. Me sigam no Instagram também, onde eu tô postando constantemente conteúdos enriquecedores. Se você quer receber as notificações
notificações e conteúdos e notificações de quando eu abrir uma nova turma do meu método Vida Extraordinária, é só você clicar no link que tá aqui embaixo que já vai aparecer ali, tem uma flechinha bem pequenininha aí do lado direito do vídeo, só você clicar ali que vai estar todos os links do meu canal no Telegram, onde eu posto os meus devocionais, compartilho os devocionais, meus conteúdos estão no Spotify, em podcasts que você pode ouvir no carro, em qualquer lugar, trabalhando, limpando a casa, fazendo o que for, ok? E eu tenho outro canal aqui no YouTube também que é sobre beleza, viagem, que agora eu vou estar alimentando mais também, que se chama Cheia de Graça. Então me sigam lá também, e principalmente no Instagram. Ok, gente? Um beijo grande, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Conforme eu falei para vocês, olha o cenário da gravação de hoje, do vídeo de hoje. Eu peguei uma escada emprestada que estava aqui em casa. Daí o tripé ia ficar muito baixinho se eu colocasse, né, nesse degrauzinho ali. Daí eu coloquei papel toalha, apoiadinho com o tripé e gravei com o meu celular. É isso aí, gente. Olha essa vista linda aqui que o Papai do Céu me presenteou. Olha que lindo. Show, né? Então, olha aí, gente. Não tem desculpa. Chega de desculpas. A vida começa quando termina a zona de conforto.